Fala galera, está começando mais uma Terça Gamer aqui da JRC Informática. Eu sou a Sandy e hoje eu vou clarear o seu dia. A linha Lunar White é uma edição especial de periféricos brancos da Redragon, que tá muito, mas muito bonito. E hoje eu vou te apresentar o mouse Cobra Lunar White. Esse mouse incrível aqui é um dos mais vendidos e procurados aqui na JRC. Ele também é um dos mais vendidos da marca. O Redragon Cobra, agora em sua versão branca, possui pintura automotiva que vai garantir mais durabilidade e não vai deixar o branco amarelar. As características dele são as mesmas do Cobra convencional. Ele tem uma pegada ergonômica bem confortável para os estilos palm, claw ou fingertip. O mouse Cobra Lunar White possui o já aclamado sensor Pixart 3325, eleito um dos melhores sensores do mundo. Isso que vai trazer o alto desempenho para as suas jogadas. Ele também possui 20G de aceleração e 100 IPS de velocidade, além do tempo de resposta de 1 milissegundo, taxa de polling rate de 1000 Hz e uma amplitude de 10.000 dpi. Ele possui ao todo 7 botões programáveis, sendo os dois botões da lateral para a criação de macros e atalhos, os botões da parte superior para o controle de aumento e diminuição do dpi e um botão de controle de iluminação. O Cobra Lunar White também possui memória interna para salvamento de configurações. Ele tem 5 perfis que ficam salvos para você fazer uma troca rápida de configuração entre um jogo e outro. O mouse Cobra Lunar White possui uma pegada bem firme, apesar de que nessa versão branca ele vem sem os covers emborrachados, o que perde um pouco a aderência. Porém, na hora de limpar, vocês vão agradecer. Ele possui as laterais texturizadas, que ele vai garantir uma pegada mais firme, e os pés em teflon para garantir um deslize mais suave. E o pulo do gato do Cobra Lunar White é a sua beleza. É a iluminação RGB Chroma presente nesse mouse incrível. Eles mandaram e capricharam demais nessa iluminação. Ele tem a borda toda iluminada e aqui um destaque especial para o scroll, que ele é inteiro iluminado. Ele dá um efeito muito bacana. Nesse fundo branco, ele fica ainda mais bonito. That's all, folks. Isso é tudo, pessoal. E se vocês gostaram do vídeo, já deixa o seu like, deixa seu comentário aqui abaixo e compartilhe o vídeo com seus amigos. E aproveita para montar o seu setup branco, porque o Cobra Lunar White é a nossa oferta da semana aqui na JRC Informática. Nos vemos na semana que vem com mais uma Terça Gamer.